Estamos de volta com o programa da comunidade e agora a gente vai dar aquela dica de almoço. Tá pegada no almoço aí, né? Vai fazer peixe hoje? Preste atenção nessa dica que eu tenho do Mioto. Mioto é a marca líder de vinagre e tem sabores para agradar a todos os gostos. O segredinho Mioto de hoje é para deixar o peixe delicioso e tirar aquele cheiro forte quando a gente tira ele do rio, viu? Adicione uma colher de sopa de Mioto ao fritar ou cozinhar. O cheiro ruim vai embora e o peixe fica uma delícia. E se o tempo é curto para deixar de molho, adicione uma colher de sopa ou mais de vinagre ao fritar ou ferver o peixe para reduzir o gosto e o cheiro forte daquele do peixe que fica às vezes, né? E manter a carne bem mais macia. Experimente, tempere com carinho, tempere com Mioto. E por falar em Mioto e tempere com carinho, você já deve ter ido lá no mercadinho da tua casa para comprar o Mioto, né? Porque não pode faltar o Mioto em casa para poder amaciar a carne de peixe, amaciar a carne vermelha. Só que quem foi no mercadinho, Jennifer, ontem, deu de cara com uma dupla criminosa. Tá aí a imagem. O cara inventou até um revólver, que eu não sei bem o que é esse revólver, não. Disseram o nome ali, como é que é o nome desse revólver aí? Eu esqueci agora o nome. É aquele revólver que é fajuto. Não é revólver coisa nenhuma, é um simulacro, exatamente, me falhou o nome, simulacro. Ainda bem que ele pelo menos tratou a criança com decência, tá aí. Tá fazendo a limpa no mercadinho e o cupincha dele, que é o de amarelo, tá lá atrás rendendo o pessoal. Olha aí, ó, olha aí ameaçando o caixa do mercadinho. O cara não reage, óbvio, porque não tem que reagir, entrega tudo e o outro colega, o outro cupincha, o outro comparsa tá ali com outra arma também, fazendo a ameaça de cara limpa. Ainda jogou os cartões também, ó. Jogou os cartões também de cara limpa. Aí eles saem e embarcam numa moto lá fora. Lá vai os dois, ó. Os dois na moto lá fora, uma chuva torrencial. E os dois vão e deixaram a moto lá. Não tinha ninguém lá, não. Tá aí, ó. Olha aí, ó. Renderam, deram voz de assalto. Revistou os clientes que estavam no local. O cara de camisa branca segura aqui o caixa, segura o cara. Olha aí, olha aí. Enquanto o outro tá assaltando os clientes lá atrás. Aí o cara tira a criança do meio, ainda bem que a criança não fez nada, meu Deus do céu. E tá roubando caixa. Roubando caixa do mercadinho. Olha aí, olha a arma. Segura essa imagem. Volta pra mim. Segura essa imagem e volta pra mim. Você sabe quem é esse homem? Você sabe quem é esse assaltante? Esse assaltante roubou o mercadinho Jennifer com um simulacro, eu acho que é um simulacro, e tem outro, não é só ele não. Puxa a imagem do outro para mim agora, Gesiel, puxa a imagem do outro, que o outro tá ali atrás roubando os funcionários, roubando os clientes. Esse aqui é procurado, assaltante. Enche a tela com essa imagem. Esse é o de amarelo. Enche a tela, também está sendo procurado. Os dois são acusados de terem assaltado o mercadinho Jennifer, levaram toda a renda do dia, levaram itens e bens pessoais dos clientes e fugiram em uma moto. Fugiram em uma moto, tá aí os dois. Os dois ainda não foram identificados. A polícia espera a colaboração da população, dos cidadãos de bem que sabem quem são esses dois e vão denunciar pelo 181. 181 é o telefone para contato e você não se identifica. Eles roubaram toda a renda do mercadinho, roubaram alguns itens também do mercadinho, que a gente vê que eles saem com sacos, além do saco do dinheiro, eles saem com outros sacos. O dono, o caixa do mercado, ainda jogou um monte de cartão, né? Em cima do balcão ali, aqueles cartões que fazem dinheiro rápido, cartão pré-pago de celular. E tava um toró do lado de fora. Eles não se intimidaram não, viu? Aproveitaram a chuva, aproveitaram que não ia ter ninguém correndo atrás por causa da chuva e entraram no mercadinho e roubaram o mercadinho. Esses dois são acusados de terem roubado o mercadinho Jennifer. Você sabe, você que conhece eles pelos trejeitos, sabe, identificou esses dois, sabe onde eles estão foragidos, ligue para 181. Esse é o telefone para contato. Olha aí quando ele chega. Olha a abordagem. Olha a abordagem. Olha só. Olha aí. Ninguém reage, minha gente. Não tem que reagir, não. O outro com a camisa levantada ali também tá com a arma na mão. Tá aí. Esse aí roubou o caixa. Enquanto o outro entrou, roubou os vigilantes lá, os clientes lá de trás. Roubou cliente, roubou funcionário do mercadinho. E aí roubou o dinheiro todo do dia. Procurados. 181.
181 é o telefone que você liga. 12 horas e 9 minutos, a gente vai trazer também mais uma situação de polícia. As prisões em flagrante de uma quadrilha envolvidas em arrastões. Denilson Santiago, Matheus da Silva Leandro, Wilson André Brazão e Ian Amorim da Silva. Quem vai trazer para a gente as informações dessa quadrilha envolvida em arrastões e que foi presa e apresentada pela polícia é a Priscila Mello na tela. Priscila! Olha, Márcia, os quatro homens estavam fazendo arrastões pela zona norte da capital desde a última quarta-feira. Eles roubaram um carro para poder fazer esses assaltos e foram pelo menos 20 vítimas que eles abordaram e levaram os objetos. Esse grupo começou a agir dia 8, 4h30 da tarde, na zona norte, fazendo roubo de um Ford Ka Prata. Esse Ford Ka Prata foi utilizado para fazer diversos roubos aqui na área da zona norte da cidade. Até o momento, nós contabilizamos mais de 20 vítimas. São vítimas que estavam trabalhando no distrito, iam trabalhar nas rotas, são duas rotas que eles assaltaram todo mundo da rota, pedestres e algumas pessoas que estavam em parada de ônibus. Até o momento nós temos catalogado aqui mais de 20 vítimas deles. Eles abordaram também duas rotas de empresas do distrito. O alvo deles também eram pessoas que estavam nas paradas de ônibus. Eles foram presos na madrugada de ontem no bairro Manô. Os objetos foram encontrados na casa de um deles. A polícia recuperou e já devolveram alguns para as vítimas. O carro também já foi devolvido. Todos os quatro já tinham passagem pela polícia por roubo. Agora eles vão responder por roubo majorado e associação criminosa. E vão ser encaminhados para a audiência de custódia no Fórum Enoque Reis. Priscila Mello para o programa Agora. Obrigada, Priscila. Que rebeldia aquela, hein, Van? Um tá meio rebelde, viu? Tá apontando ali a mão algemada, né? Esse aqui de blusa marrom. Tá meio rebelde. Tá apontando a blusa, tá mordido, tá chateadinho, tá aborrecidinho porque foi preso. E, gente, olha só. Quem tem que se aborrecer é a vítima. Quem tem que se aborrecer? Olha aí, ó. Tá puro. Opa, já ia falar, menina. Nossa senhora, eu ia falar o palavrão. Não posso falar, não. Tá mordido, como diz Ivan. Ele tá mordido. Tá chateado. Olha aí, ó. Os quatro saíram de circulação. Os quatro que assaltavam mediante grave violência, grave ameaça, mediante violência. Olha as armas ali, ó. Pelo menos duas armas. Não interessa se é arma de brinquedo ou se é arma de verdade. O que importa é que cometeram o assalto. Agora tá todo mundo dando pinta com pulseira de prata, né, Ivan? Ivan tá dizendo aqui, ó. Tá todo mundo dando pinta com pulseira de prata, tá? Ele tá dizendo que não é ele, é o Gesiel. O Gesiel gosta de tirar uma onda, né? E os pertences das vítimas foram devolvidos. A gente viu que tinha até crachá, gente. Até crachá tava metido ali no bolo. Até crachá das vítimas, já que eles roubavam trabalhadores durante a madrugada. Trabalhadores do Distrito Industrial é que eram roubados por esses homens. Tá aí, foram presos, ainda bem. Uma salva de palmas para os policiais da 18ª SICOM e da 18ª Distrito Integrado de Polícia. Palmas! Porque são os policiais militares que estavam fazendo a ronda na Companhia Interativa Comunitária, que é a SICOM, e os policiais civis que estavam lá na delegacia fazendo o flagrante. Uma salva de palmas para esses policiais que todos os dias vão para a rua, arriscando a própria vida para trazer a nossa segurança, para garantir a nossa segurança. Estão de parabéns. Parabéns por terem acabado com pelo menos esse arrastão. Eles acabaram. Tá aí os quatro, vão presos e vão ficar presos. São 12 horas e 13 minutos. Ainda no programa de hoje, a gente vai trazer mais uma revista, desta vez na unidade prisional do Puraquequara. Foram pelo menos 150, acho que tem mais, viu, diretor? O diretor tá me dando um número que é de 150 policiais, acho que tem mais, acho que tem mais. Revista de drogas, de arma, revista de celulares, e encontraram várias coisas na unidade prisional do Puraquequara, uma das unidades que também teve mortes. Mentira! O diretor tá me dizendo aqui que encontraram um túnel! Encontraram um túnel lá na unidade prisional do Puraquequara, que também teve morte no início do ano. No dia 2, morreram também presos, pelo menos quatro presos na unidade prisional do Puraquequara. E a gente vai trazer essa informação para você que está aí do outro lado também. Fica ligado aí que a gente vai trazer o balanço.
o que esses policiais encontraram na unidade prisional do Puraquequara. E você que está aí do outro lado, a gente vai trazer já já, viu? Fica ligado aí que daqui a pouco a gente vai trazer. São 12 horas e 14 minutos. Em Altaz, a gente vai trazer notícias da capital e do interior. Vamos trazer essas informações aqui da unidade prisional do Puraquequara. Eu já estou ouvindo um pouquinho o Ivan. Ivan, diz aqui para mim. Altaz, agora? Olha, você que está aí do outro lado ligado com a gente, hoje tem várias coisas. Tem 20 ingressos lá da banda do Esquenta da Banda do Galo. Manda foto caprichada, toda de carnaval, porque hoje é sexta-feira e ela é linda, sexta-feira. E tem também comida do fim de semana. Caldeirada de tambaqui, no tucupi com jambu. Há uma caldeirada. Olha aqui o que a gente tem hoje. Nosso agora premiado tem a Peixaria do Almirante. Para participar é muito fácil. Você vai ligar 3307-3950 para participar da Peixaria do Almirante. Quando eu ligar para você, você não vai dizer alô, você vai dizer Peixaria do Almirante. O quê? Repita! Peixaria do Almirante. E é com essas imagens que a gente vai para o intervalo. Coloca a imagem da comida, pelo amor de Deus. Põe a imagem da comida. Põe a imagem da comida. A gente vai para o intervalo. Volta já já. Caldeirada de tambaqui no tucupi com jambu, matrinchã recheada e essa vista do Rio Negro. Que vista! Essa é aquela caldeirada tradicional, viu? Que é delícia! Tem um peixinho frito também. É o nosso Peixaria do Almirante para você que tá aí do outro lado. Beijo, Carla! Vai ter gente do programa agora comendo aí no fim de semana, viu? Trata com aquele carinho. E essa é claro que Ivan Nascimento não perdoa. Adora. Olha aí, ó. Isso aqui é felicidade. Olha essa. Ivan, a gente tem que tentar fazer isso, Ivan. Foi lá, subiu na... Nem fez, a gente também não fez, né? A gente tem que fazer pra poder incentivar o pessoal que tá em casa. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí. Oh, oh.